É, esse Valência aí eu não curto ele não. Pra mim ele faz muito pênalti. Forte. É, foi ele que falhou ali. Ah, mano, que mentira. Virar contra virar também é por isso. Que mentira, mano. Ai, que bosta. Calma aí. Tá dando lag aí? Ah, agora começou um lag mesmo.
Olha o juiz. Ah, mano, que mentira, cara. Sabe quem que chutou? Reinaldo. Dá filé. Caralho, não acertei a porra do time. Ah, tô acertando um de cabeça também, mano. O referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time. Ah, golaço. Por que que você deixou o Salasco com o básico? Sei lá, mano. A 4-2-2-2 deixa o meio muito aberto, muito ruim assim. Não foi salar.
Puta, mano. Dei três botes em falso, mano. Puta, que mentira, mano. O que foi isso? Para de caô, juiz. Golaço, mano. Tô com raiva. Bem aonde que eu cheguei o jogador. Porra, mano. Eu não tô acertando um time, mano.
Olha o juiz, safado. Goal for the visitors. Number 9, Cristiano Ronaldo. Ah, mano, errei o timing, mano. The referee has indicated Ah, que mentira. Caralho.